Galera, saiu a enquete aí do hack real também. 3 minutos, olha lá. Nádia, 38,1%. A Lumena, cara, 28,9%. O Andy, 24,5%. A Alicia, 4,9%. E a Sol do Deboche, 3,6%. Tá entre a Wendy e a Lumena, hein? Redificando. É assim que fala. Já entre os homens, Shai tá com 35,8%. César Black, 30,9%. Eric, 23,1%. O Igor Freitas, 7,9%, e o JP, 23%. Olha aí, gente. Quem vocês querem que entre aí das mulheres e quem vocês querem que entre dos homens? Eu tô torcendo com essa Nádia, porque o pessoal tá falando que ela é legal. A Lumena, porque eu quero ver a nova versão da Lumena. Agora eu tô encucado com a Wendy, hein? Caraca, será que essa Wendy também é gente boa? Só sei que essa só do deboche eu gosto dela. Não sei, gente. Quem vocês acham aí das mulheradas? Já os homens, Chay e o César, com certeza, né? Os outros eu nem conheço. Esse Eric, pelo amor de Deus, gente. Eu sei que vocês gostam do Eric, mas. Não, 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 não dá, não. O Eric não consigo, não. O Eric é muito fake. Só vai pra ser fake, né? Vai. Não sei, não sei. Não curto o Eric. Mas o Igor Freitas e o JP eu não conheço. Aí é com vocês. Deixa nos comentários.